23 de abril, Dia Nacional e Municipal do Choro, aniversário de Xinguinha, dia de São Jorge, 13º aniversário de fundação do Clube do Choro de Santos. Um prazer muito grande para nós estarmos aqui, ao lado dessas telas todas, a gente vai bater um papo com eles aqui, um bate-papo super informal, falando sobre futebol e música. Bem-vindo, Manuel Maria, Pepe, Odélio de Abreu, Coutinho e Geraldinho Perotti, presidente do Conselho do Clube do Choro de Santos. Para o aplauso de vocês. Eu tive a honra, o privilégio de ser o árbitro, porque foi nesse jogo que o Pelé fez o maior gol que eu vi na minha vida. Ficou de nome logo depois, o gol de placa do Pelé. Então eu entrei na história do Santos, queira ou não, eternamente, e com muita honra. O Manuel Maria, o Pepe, jamais eu esqueci. Então, eu era perseguido na federação por diretores, falava assim, por que é que você não expulsa o Pelé? Eu falei, gênio, eu protejo, brucutu, eu boto para fora. E nunca expulsa o Pelé, nunca na minha vida. Não houve pênalti, o Almir se atirou e eu amou o pênalti. Não houve pênalti, na minha opinião, eu falei, não foi nada, né? Você... Você quer ser interpretação? Não dá. Eu não daria. Para ele é porque você é São Paulo. Você não daria o pênalti, mas você tinha que ser preso. O Maldini chutou a cabeça do Almir no sonho. Não, no jogo. Não foi, para mim. Eu estava no Maracanã. Mas você estava acostumado a querer competir. Na casa do Santos, estamos aqui debaixo de um convívio incrível, com um chorinho maravilhoso aqui de Santos, né? E vale a pena. Para o Clube do Choro, entregar para você nesse momento em prova de sócio benemérito nosso, pela honra que você nos traz em presenciar aqui a comemoração do nosso 13º aniversário. Fico muito feliz e agradecido pela lembrança do Clube do Choro. Obrigado.
grande abraço a toda a torcida alvinegra, a todos os torcedores, a todos os fãs. Vamos torcer para o nosso peixe. Grande abraço do Pepe. Maria, muita honra de estar aqui com a sua presença, abrilhantando o nosso 13º aniversário. E em função disso, a gente entrega esse diploma novamente para você. Agradecimento a você com a sua personalidade marcante de trazer aqui o prestígio da sua presença na comemoração do 13º aniversário do Clube do Choro, que existe em função desses músicos maravilhosos que dedicam a sua vida gratuitamente, por amor à música, para brilhantar não só este evento, mas muitos outros da cidade. Muito obrigado pela sua presença. Maravilhoso. A gente, na verdade, resgatou a nossa época de jogador, né? Encontrei amigos, companheiros de vitórias, de derrotas, de conquistas maravilhosas. E também com o Chorinho, esse grupo maravilhoso. E realmente foi uma tarde maravilhosa, uma tarde muito agradável.